Aí, meus queridos, tô aqui com o Vectra aqui, ó. Já troquei as bielitas dele. E essa daqui que tá no lugar, já tá bem... Tá com a rosca espanada aqui, ó. E pra quem não conhece a bielita, a função dela é como se fosse um suporte para a barra estabilizadora. E qual é a função da barra estabilizadora? É evitar a torção do carro. Tipo, se esse lado aqui bate no buraco, sem a barra estabilizadora, essa roda sobe com tudo, por causa do baque da batida do buraco, né? Com a barra estabilizadora, o que ele faz? Ele segura a torção da suspensão, entendeu? É ela que sofre, na realidade, a torção, né? Então ela retém ao máximo a pancada desse lado da roda, entendeu? Para, tipo, você não perder uma estabilidade do carro e até mesmo não sair prejudicando amortecedor, kit do amortecedor, bucha de bandeja, a suspensão em geral, beleza? E essa é a função dela. E essas pontas aqui, ó, elas são articuláveis, tá vendo? Ela tem uma articulação, então ela acompanha todo o movimento da suspensão. E conforme vai passando o tempo, essas borrachas elas acabam ressecando e rasgando, e daí começa a entrar terra. Aí, ó, tá vendo? Já tá cortado aqui, ó. Daí começa a entrar terra e daí dá desgaste, e daí ela começa a dar folga, e onde ela faz barulho na suspensão também, beleza? E esse daqui parou por causa disso. Deu corte aqui, deu desgaste e começou a fazer barulho. Do lado de lá tá pior. Esse lado aqui era a rosca que espanou, e do outro lado deu folga aqui. Fechou?